expectativas para o desfile de hoje? Acho que vai ser um sucesso. Grandes expectativas para o desfile de hoje. Temos bom artigo, bons modelos, acho que tem tudo. Boas, temos modelos bonitos, caras bonitas, calçado brilhante, novo e tudo, espero que corra bem. Que tipo de marcas é que a Daya Schultz está a representar? Jorge Bischoff, Atrai, Refresh, marcas de esporto, tipo Nike, Adidas, iForce, Lecoque. Temos tanto para o homem como para a mulher. Temos marca Sanelli, bijuteria, malas, tudo o que se possa encontrar numa sapataria. Gostas desta coleção da Daya Schultz? Sim, é muito colorida, diferente, com brilhos, com cor, tendências que agora estão cada vez mais na moda, por isso acho que é bonito. Expectativas para o desfile de hoje? Ai, espero que seja muito bom. Adoro os sapatos, são lindos, adoro a loja. Ainda não conhecia, sou da lista e ainda não conhecia, mas adorei os sapatos, fiquei encantada mesmo. Bem, espero que, pelo menos pelo que eu vi, gostei muito do tipo de calçado. Espero que faça sucesso. Que gostem do que vão ver. Pelo menos até agora do que vi, gostei imenso. Gostas desta nova coleção da Daya Schultz? Sim, gosto muito. Eu acho que todas as coleções são boas, mas esta em particular, e por ser numa altura de verão, traz cor, traz algo muito positivo, que é o que toda a gente precisa neste momento, se quer começar por o calçado, porque não? E acho que sim, acho que as pessoas também vão gostar. O que é que tu achas do desfile ser aqui no Santa Bahia? Acho que tem tudo a ver com o calçado, uma vez que é animado, que é colorido, que é boa onda, acho que tem tudo a ver com o local, que é mesmo isso.